Olá, querido amigo, olá, querida amiga. O texto para a meditação de hoje, Salmo 23, verso 1. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Esse salmo escrito por Davi, quem sabe seja o texto bíblico ou um dos textos mais conhecidos em todo o nosso mundo. Se o Senhor é o nosso pastor, nada vai nos faltar. Eu li outro dia uma história muito impressionante a respeito desse salmo. Um ator estava presente numa assembleia com centenas de pessoas e usando todo o talento que ele possuía de dicção, entonação, gesticulação, ele recitou para aquela assembleia o Salmo 23. E quando ele terminou de recitá-la, a multidão explodiu em aplausos. Falando a respeito dos talentos e das habilidades desse ator na declamação de uma poesia tão linda. Mas ao final da mesma, ele convidou um senhor que ali estava sentado que viesse à frente, tomasse o microfone e também recitasse o Salmo 23. E aquele senhor, já com os cabelos brancos e uma idade avançada, com a voz um pouco embargada, falou o mesmo salmo que o rapaz havia dito. Quando ele terminou, não se ouviu nenhum aplauso no auditório, mas viram-se muitas lágrimas nos olhos. Aquele mesmo ator, tomando a palavra, disse para os presentes: eu fui um cristão muito tempo na minha vida e hoje encontro-me afastado dos caminhos do Senhor. E vocês sabem qual é a diferença entre os aplausos e as lágrimas? É porque eu conheço o salmo do pastor. Mas esse Senhor, que é meu Pai, Ele conhece o pastor do salmo. Você conhece quem? O salmo do pastor? Ou você conhece o pastor do salmo? Quem é Jesus para você? Interessante que quando Cristo quis falar a respeito do cuidado de Deus, Ele escolheu o pastor e a ovelha. Por que Ele fez isso? Porque não existe animal mais indefeso, mais simples do que uma ovelha. Por qualquer coisa, ela pode se machucar ou mesmo colocar em risco sua vida. Mas o pastor cuida sempre dessa ovelha. E se ele for o nosso pastor, nós sempre estaremos protegidos. Sempre seremos guardados. Por isso, aproveite o dia de hoje para conhecer mais a respeito do pastor do salmo. Vamos orar? Nosso querido Deus, queremos que o Senhor seja o nosso pastor. Queremos nos alimentar na Tua presença. Queremos crescer e estar seguros na Tua companhia. Nesse dia, que o Senhor seja o nosso pastor. Porque se o Senhor for o nosso pastor, nada vai nos faltar. Nada sentiremos falta. Em nome de Cristo nós te oramos. Amém. Lâmpada para os meus pés é a Tua palavra e luz para os meus caminhos. Deixe que a palavra de Deus ilumine o seu dia.